Aí pessoal, meu nome é Leandro, sejam bem-vindos a esse vídeo. Dessa vez eu vou aqui testar esse M3 para falar se o som desse aparelho aqui é bom ou não é. Então gente, é um som básico, mas ele é mais superior, né, do que muitos aparelhos mais básicos, gente. Eu falo que o som dele é ok para bom. Por quê? Porque ele tem um som até bem altinho, lógico que puxa muito para os agudos, mas tem um pouquinho de grave ainda, gente. Vou estar colocando agora para vocês verem, né, uma música aqui com o som dele no máximo, como você pode ver aqui, ó, tudo no máximo, pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando. Tá, gente, já deu pra vocês terem uma ideia, né? O som dele é ok pra bom. E é isso. Então, te ajuda aí no vídeo. Se gostei, compartilhe, inscreva-se e marque o sininho para não perder novos vídeos. Porque cada um de vocês todos são incríveis. Então, tchau e até a próxima.